Garota Piscina Termas Machadinho. Conheça as finalistas da segunda etapa. A grande final acontece em 18 de fevereiro de 2017. Garota Termas Machadinho, segunda etapa, Jores. Com certeza, apesar do tempo não colaborar, realizamos, aqui estão as três finalistas classificadas, né, para o dia 18 de fevereiro. Agora temos a próxima etapa, a terceira etapa classificatória, dia 28/1. Convidamos toda a região para participarem e aproveitar as piscinas do Termas e participar desse grande evento mais uma vez. Música.